Vamos acompanhar ao vivo, direto do plenário. Declaro aberta esta sessão ordinária do plenário do Supremo Tribunal Federal. Faço a palavra à senhora secretária para a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 40ª sessão extraordinária, realizada em 24 de novembro de 2016. Presidência da senhora ministra Carmen Lúcia. Presentes à sessão, os senhores ministros Celso de Mello, Marco Aurélio, Gilmar Mendes, Ricardo Lewandowski, Dias Toffoli, Luiz Fux, Rosa Weber, Teori Zavascki, Roberto Barroso e Edson Fachin. Vice-procurador-geral da República, doutor José Bonifácio Borges de Andrada. Abriu-se a sessão às 14 horas, sendo lida e aprovada a ata da sessão anterior. Na ocasião, o plenário iniciou o julgamento de três ações diretas de inconstitucionalidade, sendo uma delas por omissão. Indago dos senhores ministros se há alguma anotação, verificação ou retificação a fazer na ata, não havendo, declaro-a aprovada. Senhores ministros, senhores advogados, senhor vice-procurador, comunico a vossas excelências que estão presentes nesse plenário graduandos dos cursos de Direito da Universidade Federal Fluminense de Volta Redonda e do UNICEUB. Sejam todos muito bem-vindos. Eu não tendo chegado ainda o ministro Gilmar Mendes, eu aprego o ministro Luiz Fux para continuidade de julgamento a ação civil originária 1044, que procede do Mato Grosso, sendo autor o Estado do Mato Grosso e ré a União. Após o relatório e as sustentações orais, o julgamento foi suspenso. Vossa Excelência tem a palavra agora para o voto. Excelentíssima senhora presidente, grande corte, ilustre representante do Ministério Público, senhores advogados presentes, estudantes que nos visitam. Senhora presidente, a ação civil originária de Mato Grosso, ela se tornou extremamente simples, porque naquela sentada nós decidimos, numa ação declaratória de inconstitucionalidade por omissão, que efetivamente há essa omissão, que durante algum período vigorou a Lei Complementar 115, mas por força do próprio artigo 91 do ADCT, o Supremo Tribunal Federal concedeu um prazo para o Parlamento legislar, e enquanto esse prazo, depois de escoado esse prazo, se não me engano, um ano, aí então o Tribunal de Contas, numa competência constitucional do artigo 161, parágrafo único, ele poderia fazer o rateio. No meu caso específico, é uma queixa de Mato Grosso com relação a esse rateio de 2007. Quer dizer, um rateio já passado, um prejuízo, uma CO que já estava há mais tempo aqui, reclamando de um prejuízo exatamente decorrente dessa desoneração do imposto de exportação em relação aos produtos que efetivamente eram mais característicos do estado de Mato Grosso. E que então, em relação ao Mato Grosso, esse prejuízo representava tantos por cento. Então, nessa CO, foram apresentados documentos, vieram informações. Mas, na essência, o voto do ministro Gilmar, ele esgotou completamente, porque eu fiz exatamente um histórico do que havia antes da emenda, o que surgiu depois da emenda e a aplicação dessa lei complementar 115 até que adviesse a lei mencionada no artigo 91 do ADCT. Como nós debatemos isso à exaustão, eu sinto que é possível, pela minha própria ementa, resolver essa questão, porque isso é uma questão pretérita. Isso é uma questão de apuração de prejuízo que foi composto na forma da lei então em vigor, que era a lei complementar 115. Agora nós chegamos à conclusão que daqui para frente nós vamos esperar um ano. Depois desse período, um ano, o Tribunal de Contas vai fazer as contas dos prejuízos dali para frente. Foi isso que nós decidimos aqui. Pode intervir, ministra. Não, eu só. Porque eu acredito que seja o julgamento ainda não foi encerrado, ministro Fux.
Não, faltam três votos. Não é influenciado na tese, né? É, faltam três votos. Faltam três mas, há uma maioria já formada no sentido de acompanhar o ministro relator. Já uma maioria formada, sim, né? Apenas quanto às soluções é que o ministro Marco Aurélio não fixa prazo para o legislador, apenas julga, portanto, procedente a ação, mas sem fixar prazo. E o ministro Teori Zavascki, que assenta a mora do Congresso Nacional e fixa prazo, mas não adere à solução do Tribunal de Contas. Presidente, surgiu um elemento complicador, porque nós apreciamos controvérsia que não era uma controvérsia subjetiva. Sim. Nós apreciamos a matéria na ADO, ou seja, na ação direta de inconstitucionalidade por omissão. E a douta, sempre douta maioria, concluiu no sentido de fixar prazo, né, para o Congresso legislar, e não legislando o Congresso Nacional, e ele teve mais de 12 anos, como eu ressaltei, para legislar, e não fez até hoje, haverá a fixação de parâmetros para essa compensação decorrente da não incidência do ICMS sobre produtos exportados, haverá fixação de parâmetros por um órgão auxiliar do Legislativo, que será o TCU. Indaga-se agora, numa ação civil originária, o que vamos decidir? Vamos, mais uma vez, sob a minha ótica, e tudo indica que eu estou errado, vamos assentar que não vigora o parágrafo 3º do artigo 91 e condenar, no caso, a União a satisfazer algum débito existente? Pois é, ministro, para tranquilizar o vacilante, estou julgando ação improcedente. Improcedente. Exatamente com base nesse raciocínio que o vacilante acaba de fazer. Vossa Excelência me tranquiliza. Então, mas eu estou aqui. Eu imaginei que estaria adotando o entendimento que prevaleceu na última sentada, né? E não, caminhando, que caminhando está em contrariedade ao que se contém no parecer da Procuradoria-Geral da República para o acolhimento do pedido formulado na inicial. Mas, presidente, já não pondero mais nada sobre a matéria. Também concluo pela improcedência do pedido formalizado. Agora, então, presidente, como eu distribuí toda a ementa para todos, o voto no dia do julgamento, que nós esperávamos concluir, inclusive o ministro... O meu agravo é no mesmo ministro sentido. Ministro Toffoli, o agravo no mesmo sentido. Eu vou me permitir fazer uma leitura de uma ementa autoexplicativa de três laudas que eu acho que é o suficiente para esclarecer a questão posta. Então, a matéria é a mesma, só que naquela a ação declaratória de constitucionalidade por omissão se referia a todos os estados, erga omnes, aqui só Mato Grosso. Então, estou assentando com premissas do meu julgamento, voto eu vou juntar, evidentemente, voto longo, aqui temos 24 laudas para juntar. Número 1, a desoneração tributária das operações de exportação, fator influente na receita dos estados, restou compensada pelos mecanismos erigidos pela Lei Complementar 87 de 1996, que dispõe sobre o ICMS ao instituir um fundo para compensação das perdas dos estados em razão das inovações isentivas, no que posteriormente foi alterado pelas leis complementares 102 de 2000 e 115 de 2002. O interregno entre a Lei Complementar 87, promulgada em 96, e a Lei Complementar 115, editada em 2002, recebeu tratamento transitório. É que a transferência de recursos a título de compensação realizava-se nos termos do anexo da Lei Complementar 87/96, que implementou um sistema de espécie de seguro-garantia ou seguro-receita, que foi aqui destacado pela ministra Grace, da Advocacia da União, Geral da União. E esse seguro-receita consistia numa compensação financeira a ser efetuada pela União e tinha como base de cálculo
direta relação com o montante que seria recebido pelos Estados a título de ICMS nas operações de exportação. Fizeram algo assim, presumido. Se houvesse, receberiam X. Aí estabeleceram esse seguro. A Lei Complementar 102, 2000, alterar a Lei Complementar 87, manteve a fórmula de cálculo como base nas perdas decorrentes da desoneração das exportações. A Lei Complementar 115, 2002, inaugurou novo sistema, segundo o qual o montante a ser repassado pela União dos Estados passou a ser definido com base em fatores políticos, definidos na Lei Orçamentária da União, após aprovação pelo Congresso Nacional, substituindo o seguro-garantia. Então, isso aqui, se isso aqui foi substituído pela Lei Orçamentária da União, após aprovação pelo Congresso, significa que todos os estados tiveram participação para veicular essa pretensão que vem deduzida aqui pelo Mato Grosso. A Emenda Constitucional 42, de 2003, fundada na mesma ratio essendi, constitucionalizou a obrigação de repasse devido pela União aos Estados-membros, decorrente da desoneração das exportações, assim dispondo o artigo 91 do ADCT. A União entregará aos Estados e ao Distrito Federal o montante definido em lei complementar, de acordo com critérios, prazos e condições nela determinados, podendo considerar as exportações para o exterior de produtos primários e semi-elaborados. A relação entre as exportações e as importações, os créditos decorrentes de aquisições destinadas ao ativo permanente e a efetiva manutenção e aproveitamento do crédito do imposto a que se refere ao artigo 155, parágrafo 2º, inciso 10º, alínea A. A regulamentação definitiva da matéria foi atribuída a uma nova lei complementar ainda não editada, a qual deve dispor sobre os novos critérios de definição do montante a ser entregue pela União aos Estados e ao Distrito Federal, seus prazos e condições. Deveras, a referida emenda, em dispositivo próprio, prevê que até que seja editada a nova lei complementar, devem ser adotados para o repasse os critérios estabelecidos no anexo da lei complementar número 87, com a redação que lhe conferiu a lei complementar 115, vale dizer. O próprio texto constitucional transitório já previu a solução a ser adotada até que seja editada a lei complementar. Consequentemente, não há qualquer espaço para atuação do Poder Judiciário, superando a deferência legislativa autêntica, alterando a disposição constitucional já existente sobre o tema, mercê da sua manifesta incapacidade institucional. Quer dizer, além da lei complementar já ter dito como é que vai fazer até que venha a outra, o que eles pedem aqui foge completamente da nossa capacidade institucional de fazer esses cálculos. Não temos expertise para isso. Daí, a solução do ministro Gilmar, feliz solução de delegar um ano depois para o Tribunal de Contas. A jurisdição constitucional interdita se adotar entendimento contra a legem, impossibilitando a alteração do índice de repasse do montante devido pela União, por quanto a isso equivaleria a inovar no ordenamento jurídico contra o direito posto, e sem prejuízo de intromissão do judiciário em competência específica de outro poder, violando, evidentemente, a cláusula pétrea da separação dos poderes. Então, na minha proposta de voto, eu estou sugerindo que o pedido seja julgado improcedente. Ministro Edson Fachin. Senhora Presidente, eminente relator, eminentes pares, precisamente no sentido que o ministro Luiz Fux acaba de concluir e com as mesmas premissas, aqui relatei a CO 792, que havia sido aforada por alguns estados, dentre eles o Paraná, Santa Catarina, Mato Grosso do Sul, e a conclusão foi ao encontro da diretriz que agora restou acolhida pelo voto do eminente ministro Luiz Fux. Portanto, senhor presidente, irei juntar declaração de voto que secunda e acompanha todos os argumentos contidos no relatório e voto de sua excelência o ministro relator e, por isso, estou acompanhando integralmente o ministro Fux pela improcedência. Pois não, agradeço a vossa excelência, ministro Roberto Barroso. Presidente, também eu penso que é inequívoca a omissão
do Congresso e na edição da lei exigida pelo artigo 91, parágrafo 3º, como assentamos na última sessão. Porém, não consigo vislumbrar a possibilidade do exercício individual por um Estado do direito subjetivo à fixação de coeficiente próprio. Portanto, esta é uma fixação que só pode ser feita em conjunto, coletivamente, levando em conta as perdas de todos. Se se deferir para um Estado, a violação da isonomia seria evidente, de modo que, sem deixar de reconhecer a omissão legislativa, no entanto, não há como admitir-se o direito subjetivo individual de um Estado sem uma solução coletiva. De modo que também eu estou acompanhando o voto do ministro Luiz Fux pela improcedência do pedido. Agradeço a Vossa Excelência, ministro Teori. Com o relator. Ministra Rosa Weber. Também acompanho o relator, presidente. Ministro Dias Toffoli. Ministro Ricardo Lewandowski. Senhor presidente, eu trago um voto também elaborado, mas acompanho integralmente o relator, por quanto os meus argumentos coincidem com os de Sua Excelência, que evidentemente supera os meus em qualidade. Agradeço a Vossa Excelência, ministro Gilmar Mendes. Também eu, presidente, prestei atenção no voto e, de fato, acho que a solução encaminhada é a mais avisada. Entendo, nós já tivemos até um precedente aqui, no caso do aviso prévio proporcional, mandado em injunção, em que, em relação a pleitos anteriores, nós mandamos aplicar uma lei posterior que veio em função das nossas demandas. Pode ser que o próprio Congresso faça devidos ajustes de índole compensatória, né? Mas aí ficará a cargo do próprio Legislativo. Próprio Legislativo. Então, Vossa Excelência também julga improcedente. Ministro Presidente, mais uma vez tenho presente o disposto no parágrafo 3º do artigo 91 do ato das disposições constitucionais transitórias e leio para documentação em meu voto, apenas para documentação em meu voto, tendo em conta, inclusive, o que decidiu na ADO ao plenário. Enquanto não for editada a lei complementar de que trata o caput, em substituição ao sistema de entrega de recursos nele previsto para compensar a desoneração do ICMS, né, a exportação de produtos, permanecerá vigente o sistema de entrega de recursos previsto no artigo 31 e anexo da Lei Complementar número 87, de 13 de setembro de 1996, com a redação dada pela Lei Complementar número 115, de 26 de dezembro de 2002. A Constituição Federal é de 1988. São passados 12 anos, 10 meses e 11 meses, praticamente, e o Congresso até aqui não legislou. Então, esse dispositivo provisório temporário do ADCT continua em vigor. Continuando em vigor, não podemos acolher o pedido formulado pelo Estado, muito embora seja possível a prolatar-se uma sentença ilíquida e determinar-se essa liquidação na fase própria. Julgo improcedente o pedido. Pois não. Ministro Celso de Mello. Também eu, senhora presidente, entendo que a solução jurisdicional preconizada no voto do eminente ministro Luiz Fux mostra-se adequada à resolução deste litígio, especialmente se considerarem dois aspectos. O primeiro, fundado no próprio parágrafo 3º do artigo 91 do ADCT, que ministra uma solução transitória, embora essa solução transitória se prolongue esteja se prolongando por quase 13 anos, mas, enfim, ministra uma solução em ordem a colmatar a clara omissão normativa existente na matéria. De outro lado, o eminente ministro Luiz Fux, tendo presente a necessária deferência que o poder Judiciário há de ter em relação ao Parlamento brasileiro, formula a conclusão contida na parte dispositiva do seu douto voto, que se mostra perfeitamente adequada à resolução desse litígio.
A mim me parece que a solução a ser adotada pela Corte há de sê-lo no contexto da ação direta por omissão de que é relator eminente ministro Gilmar Mendes e cujo encerramento ainda não se concluiu, uma vez que faltam 3 votos. Mas acompanhe o eminente ministro relator. Pois não, agradeço a Vossa Excelência. Eu também acompanho o eminente relator no sentido da improcedência. Farei a juntada também de voto na forma de outros que igualmente o farão e proclamo o resultado. Ação civil originária julgada improcedente nos termos do voto do relator. Para continuidade de julgamento, apregou ação direta de inconstitucionalidade por omissão número 25, procedente do Distrito Federal e de que é relator o eminente ministro Gilmar Mendes. Na sessão passada, após o relatório e as sustentações orais, o julgamento foi suspenso e depois, no dia 23. No dia 24, após o voto do ministro Gilmar Mendes, julgando procedente a ação, foi acompanhado integralmente pelos ministros Edson Fachin, Roberto Barroso, Rosa Weber, Luiz Fux, Dias Toffoli e, em menor extensão, pelo ministro Marco Aurélio, que apenas acompanhava o relator assentando a mora do Congresso Nacional, e pelo ministro Teori Zavascki, que acompanhava o relator assentando a mora do Congresso Nacional e fixando o prazo para o Legislativo. Entretanto, não aderia à solução subsequente de conceder, após aquele prazo não cumprido, a atribuição ao Tribunal de Contas. Foi suspenso o julgamento e, portanto, agora colho o voto do eminente ministro Ricardo Lewandowski, que está com a palavra. Na ação direta de inconstitucionalidade número 25. 25. Senhor presidente, eu estou acompanhando, no básico, o voto do ministro relator. Como eu já enunciei na sessão passada, eu fiquei vivamente impressionado com a intervenção do ministro Marco Aurélio, que no momento estava ausente por alguns instantes, em relação à menção que fez ao artigo 103, parágrafo 2º da Carta Magna, em que Sua Excelência dizia que, declarada a inconstitucionalidade por omissão de medida para tornar efetiva a norma constitucional, será dada ciência ao poder competente para adoção das providências necessárias, e, em se tratando de órgão administrativo, para fazê-lo em 30 dias. Eu continuo convencido de que, em se tratando de um outro poder, em homenagem ao princípio da separação dos poderes, não é possível fixar-se um prazo. Mas depois eu verifiquei o seguinte, que há jurisprudência já da Corte, não diria que é jurisprudência, mas existem alguns precedentes em que nós fixamos um prazo para o Poder Legislativo. Esse é um aspecto. Então, há precedentes. Outro aspecto que eu considerei é que, na verdade, se trata de um prazo impróprio. Porque se o Legislativo, o Congresso Nacional, não cumprir esse prazo, não acontece absolutamente nada. Ao contrário do que ocorreria se um administrador não cumprisse o prazo, porque, senão, ele poderia incorrer até em crime de responsabilidade. Então, há uma diferença, é um prazo impróprio. Eu diria até, com todo respeito, um prazo inócuo. A consequência que o relator fixou é que, decorrido esse prazo, um outro órgão, um órgão técnico, é que fará o rateio destas verbas. Eu, lendo atentamente o voto do relator, e já o fiz na sessão passada, eu disse que Sua Excelência se reportou, salvo engano, ao artigo 35 da lei que regula o Tribunal Constitucional Alemão, e este artigo 35 estabelece duas coisas, estou citando de cabeça. Primeiramente, a obrigação que tem o tribunal de, ao declarar omissão, fixar regras de transição, porque, evidentemente, a sociedade não pode ficar no vácuo, aguardando, enfim, que
a situação se resolva, ou seja, o ordenamento jurídico não tolera a chamada anomia. Então, nesse aspecto, concordo com o relator que é preciso que o Supremo Tribunal Federal regule isso de alguma maneira. Dentro desse prazo, vigorará a sistemática anterior. Passado desse prazo, o Tribunal de Contas o fará, que é um órgão técnico, e em situações análogas também tem estabelecido rateios em outras circunstâncias, no que tange a impostos. E também esse mesmo artigo 35, que regula, que disciplina a atuação do Bundesverfassungsgericht alemão, ele também estabelece que é possível que se transfira esse ônus de estabelecer as regras de transição para terceiros, sobretudo para órgãos técnicos. Então, por esses motivos todos, por entender que se trata, sobretudo, de um prazo impróprio e que, nesse sentido, não se estaria colidindo diretamente com esse dispositivo constitucional ao qual fiz referência, seguindo o ministro Marco Aurélio, e tendo em conta que a jurisprudência comparada e a doutrina também comparada autorizam essa solução, eu acompanho integralmente o ministro relator neste caso. Agradeço a Vossa Excelência, ministro Celso de Mello. Senhora Presidente, o tema do federalismo fiscal tem se mostrado recorrente nessa Suprema Corte. E, de novo, neste caso, vê-se o Supremo Tribunal Federal a examinar a questão da federação em nosso país, cuja lei fundamental, especialmente em tema de federalismo fiscal, embora proclamando a essencialidade do pacto federativo, manteve, no entanto, uma indisfarçável centralização espacial do poder nas mãos da União, em detrimento das demais entidades federadas que sofrem graves restrições de ordem institucional e de que resulta o comprometimento de sua autonomia, notadamente de sua autonomia financeira. O ilustre procurador da Fazenda Nacional, Dr. Matheus Carneiro Assunção, num precioso trabalho versando o tema do federalismo fiscal em perspectiva comparada, acentua de modo muito expressivo que o aperfeiçoamento do federalismo fiscal em nosso país é crucial para o desenvolvimento nacional, mas é necessário haver cooperação para que se promova um desenvolvimento nacional equilibrado. E um dos aspectos centrais nesse rumo é a busca de uma melhor equalização entre encargos e recursos. No Brasil, nota-se uma severa disparidade entre os encargos atribuídos constitucionalmente aos entes subnacionais e as bases financeiras disponíveis para custear as despesas públicas. E tais desequilíbrios refletem-se tanto verticalmente entre os diferentes níveis de governo que compõem a federação em nosso país, quanto horizontalmente, vale dizer, no mesmo plano institucional de governo. Daí a observação que esse autor faz, relembrando o magistério do saudoso professor Raul Machado Horta, num trabalho versando precisamente o tema da reconstrução do federalismo brasileiro, quando assinale que a técnica de redistribuição de receitas arrecadadas pela via da tributação em parcelas destinadas a fortalecer, sobretudo, as disponibilidades financeiras dos estados e dos municípios mais carentes de recursos, insere-se no campo dinâmico das relações intergovernamentais do federalismo cooperativo, que é, na verdade, uma experiência institucional que se instaura a partir da Constituição de 1934. Daí a conclusão a que chega esse ilustre procurador da Fazenda Nacional nesse estudo. Nada obstante a tônica participativa expressa no texto constitucional de 88, pautado na instituição de mecanismos financeiros de redução dos desequilíbrios socioeconômicos presentes na realidade nacional,
Observa-se que a força centralizadora da União, essa centralização espacial no espaço político-jurídico nacional de que falava no início deste voto, presentes na realidade, observa-se que a força centralizadora da União, no campo da repartição de receitas e do controle dos gastos subnacionais, de certa maneira, tem mitigado o potencial de efetiva participação dos estados e dos municípios. Em paralelo à ampliação de bases tributárias federais que não se submetem à repartição, isso foi relembrado no voto do eminente ministro Gilmar Mendes, são as contribuições sociais previstas nos artigos 149 e 195 da Constituição, acentuou-se a dependência de muitos desses entes subnacionais, Estados-membros e municípios, em relação às transferências constitucionais, especialmente aquelas previstas no artigo 159, gerando situações de vulnerabilidade permanente, como é notório, haja vista as oscilações a que estão submetidos esses repasses. Daí, a crítica procedente feita pelo eminente professor Fernando Facuri Scaff, no sentido de que, atualmente, é a Federação Brasileira fortemente centralizada na União, que cumpre um papel de tutor dos estados e municípios no âmbito financeiro. E o fato é que essa força centralizadora, presente no sistema de repartição das receitas, tolhe a capacidade de voz ativa dos entes subnacionais em matéria de finanças públicas, moldando um federalismo fiscal de participação passiva e frequentemente conflituoso, na contramão do ideal de cooperação federativa sedimentado em planos de igualdade originalmente arquitetado pelo texto de 1988. E essa deturpação no sistema de repartição de receitas tem comprometido a saúde das relações federativas, fazendo do federalismo fiscal atual um enfermo claramente debilitado. E, para agravar o quadro, distorções nos critérios de distribuição de transferências intergovernamentais somatizam a vulnerabilidade dos entes subnacionais. Por isso mesmo foi bastante preciso o eminente ministro Gilmar Mendes ao observar no seu magnífico voto proferido como relator nesta ADO 25, ao observar que, aspas, de nada adianta o zelo na partilha de competências constitucionais entre os diferentes entes federativos se essa repartição não é acompanhada da divisão de recursos próprios e suficientes para fazer frente às diversas tarefas que lhes foram conferidas pelo Poder Constituinte. As competências constitucionais esvaziam-se sem as condições materiais necessárias ao seu exercício. O artigo 91 do ASDCT, introduzido pela Emenda Constitucional 42 de 2003, contém uma imposição legiferante, cujo adimplemento tem sido continuamente desatendido pela União Federal, que se absteve até agora, decorridos quase 13 anos, de cumprir a determinação constitucional. Impede enfatizar, desde logo, que as omissões inconstitucionais dos poderes do Estado não podem ser toleradas, uma vez que o desprestígio da Constituição resultante da inércia de órgãos meramente constituídos, representa um dos mais tormentosos aspectos do processo de desvalorização funcional da própria lei fundamental da República, ao mesmo tempo em que estimula gravemente a erosão da consciência constitucional, evidenciando desse modo o inaceitável desprezo dos direitos, prerrogativas, competências e das liberdades em geral por parte do aparelho estatal. Nós sabemos que essa repulsa à inércia governamental no adimplemento de imposições legiferantes, como essa consubstanciada no artigo 91 do ADCT,
tem sido posta em destaque pelo Magistério da Doutrina. Já o fora, sob a égide da Carta Política anterior, numa preciosa monografia editada em 1986, da Lavra, da eminente professora Ana Cândida da Cunha Ferraz, quando cuidou especificamente dos chamados processos informais de mudança da Constituição. E cabe considerar a advertência neste ponto do eminente professor José Afonso da Silva. Diz ele, não basta ter uma Constituição promulgada e formalmente vigente, impende atuá-la, completando-lhe a eficácia para que seja totalmente cumprida. Nesse contexto, cabe reconhecer que a ação direta de inconstitucionalidade por omissão, considerada sua específica destinação constitucional, busca neutralizar as consequências lesivas decorrentes da ausência de regulamentação normativa de preceitos inscritos na Carta Política e que dependem da intervenção concretizadora do legislador. Traduzindo, portanto, a ADO, uma significativa reação jurídico-institucional do vigente ordenamento positivo que a estruturou como um instrumento destinado a impedir o próprio desprestígio da Carta da República. Nós sabemos que a imposição constitucional de legislar, de um lado, e a situação de omissão abusiva no adimplemento da prestação legislativa, de outro, caracteriza-se diante do estado de mora do legislador pela superação excessiva de prazo razoável. E isso traduz o requisito condicionante da declaração de inconstitucionalidade por omissão. Significa, portanto, que a ação direta por omissão, a ADO, deve ser vista e qualificada como um instrumento de concretização das cláusulas constitucionais frustradas em sua eficácia pela inaceitável omissão do poder público, impedindo-se, desse modo, que se degrade a Constituição, a inadmissível condição subalterna de um estatuto subordinado à vontade ordinária do legislador comum. A ação direta por omissão, por isso mesmo, deve significar uma reação jurisdicional autorizada pela própria Carta Política, que a forjou como instrumento destinado a impedir o desprestígio da própria Constituição, consideradas as graves consequências que decorrem do desrespeito ao texto da lei fundamental, seja por ação do Estado, fazendo aquilo que a Constituição lhe proíbe, seja, como no caso, por omissão e prolongada inércia do poder público, que se abstém de fazer aquilo que a Constituição ordena. Configurada uma situação de omissão e de omissão inconstitucional, resta comatá-la, impõe-se supri-la, especialmente se se considerar que o mero apelo ao legislador tem se mostrado inócuo, como destacado no voto do eminente ministro relator e agora relembrado pelo eminente ministro Ricardo Lewandowski. A inocuidade do apelo ao legislador culmina por perpetuar esse estado de prolongada abstenção normatizadora por parte do órgão incumbido pela Constituição da República de regulamentá-la em passagens, em normas que se revelam de fundamental importância. Já salientei, em precedente que fui relator há algumas décadas, na década de 90, que, na verdade, a Constituição somente permite, tratando-se não de órgãos da administração, mas de órgãos do Poder Legislativo, que o Supremo Tribunal Federal reconheça tão somente o estado de mora e nada mais. No entanto, a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal evoluiu nessas últimas duas décadas. O ministro relator relembra, digamos, os
pronunciamentos da Corte já em sede de mandado de injunção a propósito do exercício do serviço público civil do direito de greve. Eu fui relator aqui do MI 20, e onde se, o tribunal, por unanimidade, reconheceu a situação de inércia, de abstenção normatizadora por parte do Congresso Nacional, que até hoje, por incrível que pareça, passados mais de 28 anos, até hoje não regulou o inciso constante do artigo 37, que fala que lei especial, antigamente era lei complementar, hoje é lei especial, mera lei ordinária, regulamentará o exercício do direito de greve pelos servidores públicos civis. Então, o Supremo Tribunal Federal, em casos de que foram relatores os eminentes ministros Gilmar Mendes e Eros Grau, não é, em sede injuncional, não só reconheceu a situação de inércia, de inatividade legislativa, de omissão inconstitucional, mas suprindo, colmatando aquela omissão que era lesiva ao exercício de um direito básico reconhecido pela ordem constitucional em favor dos servidores civis, preconizou uma solução jurisdicional que tem sido, desde então, aplicada. Pois bem, no caso, de nada adianta um mero apelo ao legislador sem que se lhe siga uma consequência, que é precisamente aquela que foi articulada no voto do eminente ministro relator. Quer dizer, decorrido um determinado prazo, que é mais do que razoável, aquele fixado pelo eminente ministro Gilmar Mendes, então, impor-se-á para efeito de concretização da norma inscrita no artigo 91 do ADCT, impor-se-á a adoção das providências sugeridas, propostas no voto que o relator ofereceu. O fato é que a constatação objetiva de que se registra na espécie hipótese de demora e demora inconstitucional apta a instaurar situação de injusta omissão, geradora de manifesta lesividade à posição jurídica dos Estados-membros e do Distrito Federal, esses entes subnacionais a que se referiu o articulista, o ilustre procurador da Fazenda Nacional, cujas reflexões eu expus, e também a que se refere o eminente ministro Gilmar Mendes no seu voto, porque são eles os beneficiários da cláusula constitucional inadimplida. Nós estamos aqui falando de inexecução, de inadimplemento de uma obrigação constitucional imposta mediante norma que estabelece uma imposição legiferante que tem a União Federal por destinatária. É ela o sujeito e é ela a destinatária do encargo de regulamentar, mediante lei complementar, o que se contém no artigo 91 do ADCT. E isso justifica plenamente a intervenção do Poder Judiciário, notadamente a intervenção nesta sede de controle abstrato de constitucionalidade do Supremo Tribunal Federal, porque não tem sentido. Não tem sentido que a inércia dos órgãos estatais, evidenciadora de comportamento manifestamente inconstitucional, possa ser admitida, possa ser tolerada. Pois admitir-se tal situação equivaleria a legitimar, perdoem-me a veemência, mas consistiria, equivaleria a legitimar a própria fraude à Constituição, pois, em última análise, estar-se-ia a sustentar a impossibilidade de o Supremo Tribunal Federal, não obstante agindo em sede de controle concentrado, proceder à colmatação de uma omissão flagrantemente inconstitucional. Cabe rememorar no ponto, e isto tem sido recorrente também na jurisprudência desta Corte, que o poder público, seja ele federal, estadual, distrital, municipal, não importa, ele também transgride a autoridade superior da Constituição da República quando deixa de fazer aquilo que ela determina. Em contexto,
como que resulta desses autos, a colmatação de omissões inconstitucionais nada mais revela senão um gesto de respeito e de deferência que esta alta corte manifesta pela autoridade suprema na Constituição da República. A omissão do Estado, que deixa de cumprir em maior ou em menor extensão, no caso, ele simplesmente inadimpliu o dever constitucional de legislar, mas que deixa de cumprir a imposição ditada pelo texto constitucional, como aquela fundada no artigo 91 do ADCT, qualifica-se como comportamento revestido da maior gravidade político-jurídica. Eis que, mediante inércia, como sucede na espécie, o poder público também desrespeita a Constituição, também ofende direitos que nela se fundam e também impede, por ausência, como no caso, ou insuficiência de medidas concretizadoras, a própria aplicabilidade dos postulados da lei fundamental, tal como tem advertido em vários precedentes o Supremo Tribunal Federal. Portanto, na tipologia das situações inconstitucionais, inclui-se também aquela que deriva do descumprimento por inércia estatal de norma impositiva de determinado comportamento atribuído ao poder público pela própria Constituição. E tal situação configuradora de omissão inconstitucional reflete um comportamento estatal que deve ser repelido pelo simples fato de que a inércia do Estado qualifica-se perigosamente como um dos processos deformadores da Constituição, expondo-se, por isso mesmo, à censura do magistério doutrinário, que eu aqui refiro. E o fato inquestionável é um só: a inércia estatal em tornar efetivas as imposições constitucionais traduz um gesto de absoluta desconsideração, de total desprezo pela Constituição, e configura um comportamento que revela incompreensível sentimento de desapreço pela autoridade, pelo valor e pelo alto significado de que se reveste a Constituição da República. O fato, senhora presidente, é que nada mais nocivo, nada mais perigoso, nada mais ilegítimo do que elaborar uma Constituição sem a vontade de fazê-la cumprir integralmente, ou então elaborar uma Constituição com o intuito de apenas executá-la com o propósito subalterno de torná-la aplicável somente nos pontos em que se mostrarem inconvenientes, nos pontos que se mostrarem inconvenientes aos desígnios dos governantes, em detrimento dos interesses maiores da federação dos cidadãos. E a percepção da gravidade das consequências lesivas derivadas do gesto infiel do poder público que transgride por omissão ou por insatisfatória concretização os encargos de que se tornou depositário por efeito de expressa determinação constitucional, essa percepção da gravidade de tal situação já havia sido revelada entre nós no período monárquico, na obra clássica de Pimenta Bueno, editada em 1858, em lúcido magistério, e reafirmada por eminentes autores contemporâneos, em lições que acentuam o desvalor jurídico do comportamento estatal omissivo, como se vê, por exemplo, de José Afonso da Silva, na sua clássica obra Aplicabilidade das Normas Constitucionais. Essa mesma visão reflete-se no magistério de outros autores eminentes que aqui eu menciono, e refiro-me no ponto, senhora presidente, em face de sua inquestionável atualidade, refiro-me à autorizada lição de Pontes de Miranda, cujo magistério contém grave advertência que por ninguém, muito menos por parte dessa Corte Suprema, pode ser ignorada. O que diz Pontes? Nada mais perigoso do que fazer-se Constituição sem o propósito de cumpri-la, ou de só se cumprir nos princípios de que se precisa, ou que se entende devam ser cumpridas, o que é pior. No momento, sobre a Constituição que bem ou mal está feita, o que nos incumbe, a nós, dirigentes,
juízes e intérpretes, é cumpri-la. Só assim saberemos a que serviu e a que não serviu, nem serve. Se a nada serviu em alguns pontos, que se emende, que se reveja. Se em algum ponto a nada serve, que se corte nesse pedaço inútil. Se há algum bem público desserve, que pronto se elimine. Mas, sem cumprir a Constituição, nada saberemos. E nada sabendo, nada poderemos fazer que mereça crédito. Não cumprir a Constituição é estrangulá-la ao nascer. Em seguida, eu faço outras considerações a respeito da questão das omissões normativas, senhor presidente, e digo que, e observo que nem se diga que o Supremo Tribunal Federal, ao colmatar, como preconizado no belíssimo voto do eminente ministro Gilmar Mendes, ao colmatar uma evidente e lesiva omissão inconstitucional do aparelho de Estado, nem se diga que, por fazer assim, por assim proceder, o Supremo estaria transformando em anômalo legislador. É que, na verdade, ao suprir lacunas normativas provocadas por injustificável inércia do Estado, esta Corte nada mais faz senão desempenhar o papel a ela outorgado pela própria Constituição da República, valendo-se para tanto de instrumento que, concebido pela própria Assembleia Nacional Constituinte, foi por essa instituído com a precípua finalidade de impedir que a inércia governamental, como a registrada no caso Hora em Exame, culminasse por degradar a autoridade e por conspurcar a supremacia da lei fundamental. O magnífico voto proferido pelo eminente ministro Gilmar Mendes, no fundo, tornava, no que se refere a mim, desnecessárias todas essas considerações. Mas a mim me parece que é preciso reafirmar o significado gravíssimo e lesivo da omissão inconstitucional e destacar o papel institucional que cumpre a esta Corte Suprema desempenhar nesse contexto, naquelas situações em que, em havendo uma imposição constitucional legiferante, abstém-se o destinatário daquela obrigação constitucional de adimpli-la, de cumpri-la, fora de um prazo razoável. E o comportamento de absoluta irrazoabilidade da União Federal, torna-se evidente, salta aos olhos, uma vez que não tem sentido descumprir continuamente, não é, há quase 13 anos, uma ordem de legislar, cuja omissão causa e vem causando aos entes federados, aos entes regionais, aos Estados-membros da UDF e aos entes federados locais, os municípios, os entes subnacionais, a que se refere o eminente ministro relator, vem causando grave lesão, especialmente em face do que se contém na norma fundada no artigo 91 do ADCT. Por isso, senhora presidente, sem prejuízo de outras considerações que faço em meu voto, e cumprimentando de novo o substancioso voto proferido pelo eminente ministro Gilmar Mendes, peço vênia para acompanhar sua excelência, tanto na fundamentação como na parte dispositiva e na solução jurisdicional preconizada em seu belo pronunciamento. Presidente. Pois não, por favor. Presidente, a última palavra sobre o assunto. A época, presidente, é de crise generalizada na República. E aí é preciso que se guarde princípios. Defrontamo-nos com uma ação direta de inconstitucionalidade por omissão.
E no tocante a essa ação direta de inconstitucionalidade por omissão, no tocante ao pronunciamento do Supremo, o texto constitucional é de clareza meridiana. Em bom português, está revelado no artigo 103, parágrafo 2º da Carta da República, que, em se tratando de omissão de órgão administrativo, o Supremo pode fixar prazo para que o órgão administrativo atue. Em se tratando de poder, omissão de poder, como é a omissão do poder legislativo, dá-se ciência a esse poder da omissão. Mas transforma-se a ADO em verdadeiro mandado de injunção. E, a meu ver, de forma incompleta, eu vou dizer porque incompleta. O Supremo simplesmente assenta o ato omissivo e não fixa as condições para o exercício do direito pelos Estados e delega a um órgão auxiliar do Legislativo. Não sei se há aí uma capis de minúcio em relação ao próprio Legislativo. Delega a fixação desses parâmetros. Deixo nos anais do Tribunal, presidente, principalmente tendo em conta as notícias constantes dos jornais hoje de que a Câmara dos Deputados está criando uma comissão para ferir a invasão de competência, a transgressão pelo Supremo do princípio da separação dos poderes. Mas deixo nos anais do Tribunal, e a responsabilidade da capa me leva a isso. Onde vamos parar? Não sei, presidente. Presidente, só para fazer duas observações, a propósito agora da observação do ministro Marco Aurélio. A rigor, eu tenho a impressão, até disse no meu voto, ou no debate, que a Constituinte partiu de uma ideia, quase que vamos chamar assim, naturalista, da omissão, de que haveria uma omissão absoluta ou total no não atendimento, respondendo, inclusive, àquele modelo, já referido agora pelo ministro Celso de Mello, das normas de eficácia limitada, que era da nossa tradição, o tal constitucionalismo simbólico, promessas que ficavam bloqueadas pela inércia do legislador. Mas a própria experiência do tribunal, a partir do mandado de injunção 107, em que se fazia um apelo, revelou que isto era, tanto no mandado de injunção como na ação direta por omissão, de uma flagrante inocuidade, porque não se conseguiu algo de orgânico para fazer com que se deflagrasse o processo legislativo a partir da provocação do Supremo Tribunal Federal. Tivesse sido efetivo aquele apelo feito a partir do mandado de injunção do 107, certamente a Corte não usaria de outros instrumentos. Mas, nos passos seguintes, também surgiram novidades. Por quê? Se descobriu que uma parte da chamada omissão, e talvez a maior parte hoje, passa a ser da omissão parcial. Aqueles casos da incompletude parcial, a exclusão de benefício incompatível com o princípio da igualdade, concessão de benefício a um grupo e não extensão a outro que está na mesma posição, em que o legislador tem que atuar. Por isso que nós, inclusive, passamos a aceitar, como no caso da ADIM sobre o FPE, né, a possibilidade de utilização de ADIM e de ADO simultaneamente. Entendendo que, portanto, haveria aqui, vamos chamar assim, uma relativa fungibilidade. Portanto, é nesse contexto dessa evolução que se admite também a possibilidade de uma fixação de prazo. Claro que essa fixação de prazo, como disse o ministro Lewandowski, é um prazo de característica imprópria, apenas para dar um limite e, a partir de então, passar a dar consequência, como nós estamos aí. Aí é que está o grande problema, né? Porque avançamos, extravasamos o que se contém no parágrafo 2º do artigo 103 e determinamos que o TCU substitua o Congresso Nacional. Provisoriamente, mas isso acontece exatamente como nós o fizemos no caso específico do direito de greve.
E veja, até hoje não veio ainda uma lei definindo com todos os parâmetros a questão da greve no serviço público. O que que nós fizemos? Mandamos aplicar a lei de greve nas relações privadas e, inclusive, definimos também que haveria um contencioso de greve, o STJ para os conflitos nacionais, os TRFs para os conflitos regionais ou estaduais, em matéria federal, e os TJs para os conflitos nos âmbitos locais, seguindo mais ou menos o paradigma vigente para a Justiça do Trabalho. Portanto, a mim me parece que esse construto não desborda, e estamos fazendo de maneira respeitosa, não estamos infringindo o princípio da separação dos poderes. Vamos dizer o seguinte: a rigor, a Constituição reconcebeu a ideia de separação dos poderes ao permitir a judicialização em casos que tais, em casos de omissão inconstitucional. Quer dizer, trouxe para o texto constitucional esta nova abordagem, dizendo que a divisão de poderes tem que ser recompreendida. Veja que a decisão nossa sobre o mandado de injunção de lei de greve mereceu páginas elogiosas, por exemplo, de ninguém mais, ninguém menos, do que o professor Francisco Fernandes Segado, que reconheceu que nós estávamos realmente fazendo um grande... Somei o meu voto por se tratar desse instrumental, mandado de injunção e não a DO. Mas, na verdade, os instrumentos eles têm que ser lidos de forma complementar. É claro que nós não vamos chegar a um acordo, porque estamos partindo realmente de premissas diferentes. Mas a mim me parece que este foi um aprendizado que nós fizemos fazendo o caminho ao caminhar. De fato, nós vimos que esse diálogo institucional, o ministro Celso referiu-se várias vezes ao apelo ao legislador, que no modelo alemão é nada mais, nada menos do que um obiter dictum. Disse que uma lei é ainda constitucional, sinaliza-se que ela está indo para o quadro de inconstitucionalidade, mas ainda se afirma que ela é constitucional. E na Alemanha, esse chamado apelo ao legislador, apel Entscheidung, ela faz com que o legislador acorra, atenda ao pedido. Aqui, mesmo a nossa censura mais enfática, e não vou dizer que é por má vontade... Concordo com Vossa Excelência. Não vou dizer que é... Concordo com Vossa Excelência. Seria de presumir que, diante de uma decisão do Supremo quanto à inconstitucionalidade do Congresso, viesse o Congresso Nacional a atuar, mas não atua. Indaga-se, diante da persistência da omissão, considerado o sistema da nossa Carta de 1988, nós podemos avançar e avançar dessa forma, determinando que o TCU atue, fazendo às vezes do Congresso Nacional? A meu ver, não. Só para concluir, então, presidente, eu acho que nesse caso, nós passamos a recompreender, tanto é que a legislação hoje vigente permite tanto a cautelar, veja, aprovada pelo Congresso, lei, portanto, aprovada pelo Congresso, permite a cautelar em sede de ADO. Ministro Lewandowski, inclusive, no que diz respeito ao FPE, num período de recesso, concedeu uma liminar para prorrogar a vigência da lei complementar, não é? em sede do FPE, em ADO. Portanto, a mim me parece que, a rigor, o que aconteceu? No mandado de injunção 107, isso alguns autores fizeram observações críticas e reparo, o Supremo acabou por equiparar as duas ações, mandado de injunção e ação direta por omissão. E essa foi a crítica que se fazia. Hoje nós estamos fazendo de novo uma leitura conjunta, dizendo que o mandado de injunção é um instrumento de feição subjetiva, não só de feição subjetiva, neste teoria tem observado que quando se imputa uma omissão, a decisão vale com efeitos alargados, né? E isso está inclusive agora na própria lei que regulamenta o mandado de injunção, porque todas as soluções terão que ser semelhantes, não é? Mas, no fundo, nós temos que ler como facetas objetivas e subjetivas do tratamento que se dá ao tema da omissão, de modo que essa compreensão ela se completa, não é? E por isso que eu acho que nós não estamos fazendo nenhuma exorbitância e, claro, em caráter complementar, estamos determinando apenas que um órgão auxiliar do Congresso, com toda a competência, que já faz esse cálculo no que diz respeito à distribuição,
Não é? Exatamente. Faz a partir da legislação existente, das leis complementares. Mas na última sessão, com essa advertência, nós verificamos que no artigo 161, parágrafo único, essa repartição de cotas, esse repasse, ele parte de um cálculo do Tribunal de Contas, que tem essa atribuição constitucional. O que falta aqui é fazer o cálculo do outro chamado montante, né, decorrente dessa, dessa omissão. Mas, em suma, vamos ter divergência sobre isso, certamente, e não estamos realmente procurando violar as atribuições do Congresso Nacional. Eu acho até, tenho a impressão, de que em algum momento, um momento certamente de maior racionalidade, maior calma, nós pudéssemos rearticular as relações e ver em que medida essas nossas comunicações ao Congresso Nacional pudesse se fazer de forma a deflagrar um processo normal, não é? Quer dizer, uma comunicação formal às presidências das duas casas para que, de fato, se desse atenção a esse fenômeno. Eu me lembro que o ministro Celso, na sua presidência no Supremo Tribunal Federal, enfrentou uma questão de não execução imediata do mandado de segurança. E muitas vezes, com aquela sua ênfase e os grifos todos, chamava a atenção, não é, do não cumprimento do mandado de segurança num caso de anistia. Até que se resolveu um problema político difícil, não é, no âmbito do Executivo, e essa questão foi encaminhada. Por quê? Porque nunca alguém imaginou de descumprir uma ordem do mandado de segurança, não é, dentro de um sistema do Estado de Direito. Mas o chamado mandado de injunção ou ação direta por omissão, eles ainda acho que povoam o imaginário do mundo político como se fosse, a rigor, não uma ordem judicial, recomendação, mas uma recomendação, como se o não fazer no âmbito desse dever constitucional de legislar fosse uma escolha que os políticos, os segmentos políticos, pudessem fazer ou não. O que a Constituição quis fazer foi outra coisa, dizer, há um dever constitucional de legislar censurável pelo modo judicial, e se não atendido, tem que se suprir de alguma forma. No caso do mandado de injunção, do caso do mandado de injunção sobre greve, nós chegamos até a falar de que se nós não, naquele momento, complementássemos o texto, nós estaríamos infringindo a própria Constituição, porque a omissão seria nossa, diante de 20 anos, à época, né? 20 anos, porque o primeiro mandado de injunção chegou ao Supremo, creio que já em 89, sobre o direito de greve. Não é? Portanto, mais de 20 anos já tinham se passado quando nós decidimos no mandado de injunção, ou quase 20 anos. Dois mandados de injunção. No caso do direito de greve. Nos dois casos. Nos dois casos. Senhora Presidente, por favor. Eu penso que esse precedente será importante, porque vai firmar a posição do Supremo em relação a essa equiparação de mandado de injunção com inconstitucionalidade por omissão. Eu, então, gostaria de, em breves palavras, esclarecer exatamente meu voto. Eu penso que essa equiparação é irreversível. Há aqui um processo equivalente ao que ocorreu, processo de evolução equivalente ao que ocorreu com o mandado de junção, que, diante das recomendações, vamos chamar assim, ou dos avisos do Supremo Tribunal Federal, o Parlamento costumava não tomar qualquer iniciativa. E isso no mandado de injunção, gerou uma evolução da jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, no sentido de agregar a essa recomendação um prazo e uma consequência pelo descumprimento do prazo. Isso acabou transformado em letra expressa da Lei 13.300, que veio regulamentar o mandado de injunção. Essa equiparação com a lei de inconstitucionalidade por omissão, a lei específica da inconstitucionalidade por omissão não fala disso, ela fala da liminar, que, de certo modo, já, como acabou de dizer o ministro Gilmar, se é possível dar liminar, é possível também implementar essa... E manda aplicar todas as técnicas de decisão da ADIN também à ADO. Talvez, no futuro, devesse mandar aplicar as técnicas do mandado de injunção. Ficaria mais claro. Então, eu concordo plenamente com isso. O meu voto reticente em relação ao caso concreto é, só o desdobramento, é por duas razões.
Primeiro porque, pelo que eu sei, aliás, por três razões, é a primeira vez, pelo que eu sei, que o Supremo se depara com essa omissão. Uhum. Ao contrário do direito de greve, que foram julgados muitas vezes, houve renitente omissão. Aqui não aconteceu isso. Segundo lugar, aqui nós temos uma regra expressa no artigo 41, parágrafo 3º, do ADCT, que, bem ou mal, criou um período de transição específico, uma solução transitória, é 13 anos, é verdade, mas é uma solução que é dada pelo Poder Constituinte, de modo que tem que ser considerado. Ele pode não ser bom, pode não ser justo, mas, no meu entender, isso seria insuficiente. E a terceira reticência que eu colocaria é o fato de não ser o próprio tribunal a editar a regra como matadora, mas transferir isso ao Tribunal de Contas. Uhum. Então, eu preferi uma solução de simplesmente conferir um prazo ao Parlamento, sem prejuízo de, esgotado esse prazo, o tribunal voltar a examinar a questão, uhum. Quem sabe com uma questão mais amadurecida. Uhum. Essa foi a razão pela qual eu votei do modo como votei. Uhum. Esse é o esclarecimento que eu gostaria de fazer, senhor. Presidente, eu também acompanhei o ministro Gilmar e achei que a proposição dele se ajustava à melhor interpretação da norma. Mas quanto ao ponto da delegação, na vida delegam-se atribuições, mas não responsabilidades. Portanto, em alguma medida, nós ainda podemos rever a deliberação do Tribunal de Contas, se nos parecer inadequada, seja provocado por alguém ou pela própria parte ou por quem seja. Portanto, nós delegamos porque eu, de fato, acho que a capacidade institucional deles é melhor do que a nossa, em princípio, mas nós não abdicamos da possibilidade de rever se estamos satisfeitos com a solução dada. Pois não. Bem, eu também acompanho o ministro relator na parte relativa à mora, acho que é inegável, e nisso estamos todos de acordo, neste caso os 11, uma vez que 13 anos depois não sobreveio, então a omissão inconstitucional configura-se de maneira patente, não há o que, quanto a isso, o que questionar, desenvolvo, não na extensão e na agudeza e profundidade do voto do ministro relator, exatamente neste sentido. E também acho que a fixação do prazo é um passo adiante nessa natureza quase recomendatória que se tinha na circunstância de apenas... Seria um alerta, né? E dizer assim, um olha... É um dever e um dever a se cumprir, que ultrapassado 13 anos, há que se cumprir sob pena de haver continuar a haver um descumprimento constitucional. Presidente, só para observar o que você já até disse, eu fiquei muito impressionado com a própria exposição feita pelo governador Jatene sobre a repercussão, neste caso, da decisão, quer dizer, a retirada de bens primários, né, do solo paraense, sem possibilidade de reposição e sem a devida compensação, quer dizer, a repercussão que isso tem sobre a economia local, sobre a vida, quer dizer, das pessoas, debilitando brutalmente o Pacto Federativo, quer dizer, mais um ponto negativo nesse âmbito. E isto é insustentável. Veja, cada ano que passa, não é, de não composição se adequada... Se agrava, sem dúvida alguma. Agora, legislar é um ato político. O que ocorre, geralmente, no âmbito do Congresso Nacional? Não se legisla porque não se quer legislar? Não, porque há forças políticas digladiando. Isso, e aí surge um impasse. Porque, então, uma repercussão que reflete na qualidade dos serviços públicos, né, na qualidade do serviço de saúde, na qualidade do serviço de educação. Né, e isso é insuscetível de ser reposto. Né, por isso que temos que fixar um prazo, uma vez que 13 anos já se passaram. As soluções anteriores, na lei complementar, definia quanto. Agora não, a cada ano tem que haver uma briga no orçamento, né, para fazer essa reposição que se faz na medida das forças. Por isso que me parece extremamente importante a fixação desse prazo e a autorização de que o TCU faça a disciplina. Eu vou também fazer a juntada de voto, mas vou pedir vênia ao relator na parte que confere
ao Tribunal de Contas como órgão auxiliar à fixação dos prazos depois do 12º, a partir do 13º mês, se não sobrevier, na forma do voto do ministro Teori Zavascki, apenas porque há instrumentos, inclusive, de se acionar pelo não cumprimento, uma vez que a fixação do prazo suscita obrigatoriedade, aí sim, afirmativa. Então, eu acompanho o relator na procedência para declarar a mora do Congresso e na fixação do prazo de 12 meses, apenas deixando de acompanhar no que se refere à delegação da execução das providências adotadas. E proclamo o resultado, ação julgada procedente para declarar a mora do Congresso Nacional, por unanimidade, para fixar o prazo de 12 meses, vencido neste caso o ministro Marco Aurélio, e ainda a fixação de delegação ao Tribunal de Contas, se não sobrevier a lei naquele prazo, para fixar o valor do montante total a ser transferido aos Estados-membros e ao Distrito Federal com os critérios dispostos no artigo 91, do ato das disposições constitucionais transitórias e calcular o valor das cotas de cada um deles fará jus, considerando os entendimentos entre os Estados-membros e o Distrito Federal no CONFAS. Este é o resultado do julgamento, portanto, com a especificação dos dois desdobramentos. Na sequência, ainda sobre este tema, apregou para julgamento o agravo regimental na ação civil originária 779, procedente do Rio de Janeiro, relator o ministro Dias Toffoli, agravante é o Estado do Rio de Janeiro e agravada a União. Ministro Toffoli, Vossa Excelência, com a palavra. Senhor presidente, bem rápido, o Rio de Janeiro pretendeu a compensação integral. Eu neguei seguimento. Antes de julgar o agravo do Estado do Rio de Janeiro, eu trago em mesa o segundo agravo regimental nesta mesma ação civil originária, 779, em que é agravante a Associação Brasileira das Secretarias de Finanças das Capitais Brasileiras, ABRASF. Eu neguei o pedido de amicus curiae porque foi feito depois de liberado para a pauta, na linha da jurisprudência. Sim. Eu neguei, então, a pretensão desta associação. E ela agravou, então, nesse segundo agravo, eu nego provimento a este segundo agravo nessa CO. Indago dos senhores ministros. Coerente com o que venho fazendo nos processos submetidos à minha relatoria, né, devo divergir. Porque entendo que, a qualquer momento, o terceiro pode intervir e recebe o processo no estágio em que se encontra. Por isso, peço vênia para prover o agravo. Eu anoto no meu voto que há situações excepcionais em que a Corte tem aceitado esta adesão do amicus curiae, mesmo depois de liberado para a pauta. Agora, aqui não se demonstrou essa excepcionalidade. Eu reconheço que há essa jurisprudência. Inserido o processo em pauta, não cabe mais acolher pedido. Mas, infelizmente, é a visão sobre o sistema, sobre o direito posto que tenho, né? E, por isso, para guardar coerência, que eu estou divergindo. Indago dos senhores ministros se há alguma outra divergência. Não havendo, proclamo o resultado, agravo ao qual se nega provimento nos termos do voto do relator. Vencido o ministro Marco Aurélio. Agora sim eu julgo o do Rio de Janeiro. Sim. O do Rio de Janeiro é a mesma pretensão do caso trazido e debatido na ACO do ministro Luiz Fux. Não vou fazer leitura, eu estou negando a pretensão, mantendo a decisão monocrática. Negando provimento ao agravo. Indago dos senhores ministros se há alguma divergência. Não havendo divergência, proclamo o resultado. Agravo ao qual se nega provimento nos termos do voto do relator. Apregou para julgamento a proposta de súmula vinculante número 58, procedente do Distrito Federal, proponente ao Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil. Tem-se nas anotações que foi acolhido um primeiro pedido de adiamento do feito pelo Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, em 17 de março deste ano. O tribunal decidiu adiar a apreciação da proposta em 15/6/2016 e agora trago a julgamento. Esta proposta
de autoria do ministro Ricardo Lewandowski, que estava na presidência, a proposta de súmula vinculante. O Conselho da Ordem dos Advogados é que propõe. Apresentou proposta de cancelamento da súmula vinculante número 5 deste Supremo, com base no artigo 103-A, no parágrafo 2º, e 103, inciso 7 da Constituição. E sustentou-se a ausência dos pressupostos constitucionais e legais para a edição da súmula número 5, que foi resultante do julgamento em 7 de maio de 2008. Recurso extraordinário 434.059, a alegação de não haver reiteradas decisões do Supremo em relação à matéria, e, enfim, o cancelamento da súmula é o que se pede pela ausência dos pressupostos legais e constitucionais para a sua edição. E o Conselho da Ordem dos Advogados ainda apresentou petição complementar, na qual reitera os argumentos. A União manifestou-se pela improcedência do pedido. O ministro Ricardo, aliás, ainda o ministro Joaquim Barbosa, que foi ainda em 10 de junho de 2014, determinou a manifestação dos ministros. Senhor presidente, se a senhora permitir, Vossa Excelência permitir, por favor, eu já havia preparado um pequeníssimo resumo sobre essa questão. Eu fiz essa introdução apenas não tive porque oportunidade. Haverá sustentação oral? Ah, pois não. Então, por isso que eu estou apenas celebrando. Perdão, então. Então, eu retiro, eu me pronunciarei no momento adequado. Pois não. Eu estou apenas relembrando aos ministros isso, porque já veio algumas vezes e não houve oportunidade de julgamento. Houve a... O ministro Gilmar Mendes se manifestou como presidente da Comissão de Jurisprudência no sentido da inadmissibilidade e inconveniência do cancelamento do verbete vinculante, porque não espelharia jurisprudência pacífica e atual, dado que não espelha jurisprudência pacífica e atual dessa jurisprudência. E a Procuradoria-Geral da República manifestou-se pela improcedência do pedido, reiterando-se no mais os termos de manifestação que já tinha inicialmente apresentado. Eu convido para falar pelo Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil o doutor Romeu Felipe Bacelar Filho. Vossa Excelência, com a palavra. Excelentíssima senhora ministra, presidente do Conselho do Supremo Tribunal Federal, senhores ministros, a quem saúdo na pessoa do meu prezado amigo ministro Luiz Edson Fachin, meu conterrâneo, senhor procurador da República, senhora secretária, senhores advogados. A Constituição Federal de 1988 foi, sem dúvida, a melhor Constituição que se editou no país em toda a sua história. Reconheçamos que, apesar de alguns vícios sectários, essa Constituição erigiu, não como princípio, mas como base antropológica comum à dignidade da pessoa humana. Todos os dispositivos da Constituição foram direcionados à consagração da dignidade da pessoa humana. Quando estava sendo escrita a Constituição, aqueles que são septuagenários, como eu, devem lembrar que, nas faculdades de Direito de todo o Brasil, prestamos uma colaboração. Na época, em Curitiba, tínhamos 3 faculdades de Direito e ajudamos a escrever a nova Constituição. Uma das partes que mereceu grande atenção foi a questão do processo administrativo, que era maltratado antes da Constituição Federal. Ou as palavras perderam seu real sentido, ou o processo administrativo na Constituição Federal de 1988 está no mesmo patamar que o processo judicial, civil ou penal. Afinal, que diz o artigo 5º, inciso 55 da Constituição, que aos litigantes e acusados em geral em processo administrativo ou judicial serão assegurados o contraditório e ampla defesa com os meios e princípios inerentes a esses dois institutos.
Lamentavelmente, o andar dos tempos foi fazendo também que as prerrogativas do advogado fossem sendo esquecidas. Vivemos tempos complicados, tempos de consagração a teorias que foram instituídas por Judas Iscariotes, por Joaquim Silvério dos Reis. Vivemos tempo de consagração a uma certa limitação do princípio da presunção da inocência e seus desdobramentos. Algum tempo atrás, li um acórdão fantástico do ministro Nelson Hungria, que honrou esta corte, onde ele sustentava que essa dita, esta suposta hierarquia de instâncias, ela cede lugar à sentença penal absolutória. Ou seja, se existe uma sentença penal absolutória, ela se sobressai em havendo uma coincidência entre o motivo e o tipo penal, o motivo do ato administrativo de missório e o tipo penal, cede lugar à instância administrativa à supremacia da instância penal. Lembro que, em função disso, escrevi a minha tese, né, e até o professor Luiz Edson Fachin compôs a minha banca, dizendo que não devia ficar limitada a ausência de culpabilidade prevista na Constituição à inexistência do fato ou à inexistência de autoria, mas também absolvição por falta de provas ou absolvição pela prescrição, extinção da punibilidade pela prescrição, porque não era possível estabelecer hierarquia entre sentenças absolutórias. Tratei neste processo, nesse pedido de cancelamento de súmula que eu respeitosamente faço, e sei o quanto estou medindo cada palavra que aqui estou proferindo, porque eu era um entusiasta da súmula 343 do STJ. Finalmente, o STJ compreendeu a importância do advogado na administração da justiça, que, convenhamos, é apequenar a ideia, o ideal de justiça, dizer que a justiça só se pratica no processo judicial. Afinal de contas, quando os egípcios erigiram a mulher como o modelo de prestação da justiça, naquela imagem de Têmis, toda esculpida em ouro, com pedras preciosas, a significar as virtudes que a mulher, a dona de casa, a mãe tem, que é a primeira a distribuir justiça no seio familiar, nós temos que pensar que a justiça ela pode ser praticada todo dia, em qualquer lugar, seja numa reunião de condomínio, seja num clube social, seja no seio familiar e seja no processo administrativo. Há um núcleo comum obrigatório, de observância obrigatória entre o processo administrativo e o processo judicial, que é compreendido por princípios de alta complexidade, como o princípio do juiz natural. Durante muito tempo no Brasil, o processo administrativo foi tratado como um processo inquisitório, inquisitorial, onde o Torquemada acusava e o Torquemada julgava. Aliás, até hoje é assim, no âmbito do Poder Judiciário. O corregedor da justiça sai pelo interior a fazer as suas correções, volta diante de um ato reprovável praticado por um juiz, ele faz acusação. E ele é o primeiro a votar no órgão, especial, no Conselho da Magistratura, no Ministério Público, a mesma coisa. Tem uma luta muito grande para fazer prevalecer a ideia do princípio do juiz natural. As comissões processantes têm que ser designadas antes do fato reprovável ser praticado. A questão da prescrição, até hoje, não foi bem resolvida. Quantos ministros que são professores, e eu aprendi muito nos livros de vários aqui presentes, inclusive da nossa presidente, do ministro Gilmar Mendes, ministro Luiz Roberto Barroso, do ministro Fachin, do ministro Teori Zavascki. A prescrição é algo altamente complexo.
Há um tempo atrás, no Conselho Federal da Ordem, tivemos um debate enorme a respeito de setembro, e não se chegou à conclusão acertada. O devido processo legal, não como um processo subalterno, observador da lei no seu sentido formal, mas como o processo adequado ao caso que o julgador tem em mãos para que se produza uma verdade real, não verdade formal. O Brasil está cansado, eu estou cansado de verdades formais. Lembro que Canellucci, já no final da vida, vivendo nos Estados Unidos, disse que passou uma vida toda lutando pela verdade real, e o que ele só via, ele só enxergava verdades materiais. Prequestionou, não prequestionou, não pagou as custas, os emolumentos. E os processos, lamentavelmente, a culpa não é do judiciário. 60% das ações que tramitam nesse país têm cunho administrativo. Fizemos esse levantamento na Ordem, no Conselho Federal da Ordem dos Advogados. E pior, não temos uma justiça administrativa especializada. Os juízes da justiça estadual julgam muito direito penal, direito civil, direito de família, mas julgam muito pouco direito administrativo. Então, está na hora de pensar, repensar, não adianta criar mais cargos de juiz. O Código de Processo, ele veio tentando resolver alguma coisa, tirou mais prerrogativas, não se consegue mais nem conversar com o juiz, o advogado não é recebido mais, raramente, é mais fácil ser recebido por um ministro supremo do que um juiz. Não, as decisões burocráticas. Eu era um advogado que vinha reiteradamente ao Supremo Tribunal Federal. Há 5 anos não faço uma sustentação aqui, a primeira, depois de 5 anos. Ah, pode ser que seja culpa minha, não tenho tido a habilidade, a competência para fazer subir os recursos. Talvez seja isso. De qualquer forma, eu li com atenção o parecer da Procuradoria e, lamentavelmente, até porque o pedido de adiamento talvez tenha chegado mal nas mãos do então presidente desta corte, eu vi o voto que ele proferiu. Mas é um voto que eu já, e agora estou tendo a chance de rebatê-lo, eu estou atacando os fundamentos da proposta da súmula. Eu não estou atacando a súmula depois de pronta. Eu estou dizendo que não haviam os requisitos, 2 pelo menos, para a formação dessa súmula. No meu pedido de cancelamento, aliás, tento rebater os 8 argumentos que foram utilizados para a concretização da súmula. Mas, por exemplo, não havia o primeiro argumento, o primeiro requisito, reiteradas decisões sobre matéria constitucional. O recurso ordinário aqui citado é de um processo administrativo do Tribunal de Contas e tomada de contas especial, que não tem nada a ver com o tema que eu estou tratando aqui. Outro argumento, ocorrência de grave insegurança jurídica relevante e processo, multiplicação de processo sobre questão idêntica. Tanto não há multiplicação de processo que aqui no Supremo só tinham 2 ou 3 que foram, que tentou-se, um dos quais totalmente imprestável. Aí vieram 8, que eu não vou fazê-los me ouvir aqui, sobre, mas falando da desnecessidade da defesa técnica. Ora, como é que um leigo pode lidar com o princípio do juiz natural, prescrição, o devido processo legal como um processo adequado ao caso, contraditório e ampla defesa com todos os meios e recursos inerentes? São questões que ultrapassam o tempo em que um colega da repartição pode fazer uma boa defesa de um servidor acusado. Isso não existe mais. E a Constituição de 88, que ninguém pode ser, de alguma forma, livrado de seus bens ou da sua liberdade sem o devido processo legal. O cargo público é um bem, e não importa a sanção, qualquer sanção ofende. O homem de brio se envergonha com qualquer sanção. É uma questão de honra, de honra. Aí disse assim, não, mas o direito fundamental é o direito à liberdade? Não, o direito fundamental anterior é o direito à ampla defesa, é o contraditório. A liberdade é consectária.
Esse é um direito fundamental, que não é observado a partir da edição da súmula número 5. Essa súmula, ela tem um valor enorme até para a administração pública, que faz com que os processos sejam melhor formados e não venham aqui bater as portas do Supremo Tribunal Federal por falhas ocorridas que o advogado bem preparado, aqueles que eventualmente estiverem bem preparados, jamais deixarão ocorrer essas falhas. Assoberbamento da defensoria pública, esse argumento, convenhamos, me faz pensar que se houver um assoberbamento da saúde pública, então não precisa atender mais doente nesse país. Esse argumento realmente é altamente inútil. E, finalmente, que a exigência de defesa técnica haveria de significar uma defesa transbordante, que não é o que a Constituição quer, é sim transbordante. É ampla, a mais ampla defesa. Senhores ministros, já encerrando, é evidente, quero que me perdoem eu ser enfático, essa é uma questão, para mim, muito séria, extremamente séria. Ou seja, eu estou aqui não defendendo parcela de trabalho dos advogados, nada disso. Eu, como integrante do Conselho Federal da Ordem dos Advogados, eu sempre me bati pela ideia de que o processo administrativo, ele pode trazer consequências muito mais sérias para um indivíduo do que pensam alguns. Convivi, fui servidor público durante um bom tempo da minha vida, fui professor da Universidade Federal do Paraná e presenciei alguns casos de depressão absoluta, inclusive até de suicídio, pela aplicação de penas funcionais. É a perda do patrimônio, é a transformação do servidor punido injustamente num cadáver cívico. Vira um cadáver cívico. Então, eu peço respeitosamente que se, primeiro, reconheça que essa súmula foi baixada sem o cumprimento dos requisitos exigidos. E, em segundo lugar, no mérito, o cancelamento dela, porque ela é absolutamente contrária à Constituição Federal de 1988, que tanto esse Supremo procura defender. Muito obrigado. Agradeço a Vossa Excelência, doutor Romeu. Convido a doutora a ministra Grace Maria Fernandes, que falará pela Advocacia Geral da União e está com a palavra. Excelentíssima senhora ministra presidente, senhora ministra, senhores ministros, senhor vice-procurador-geral da República. O que se pretende na presente proposta de súmula vinculante número 58? O Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil revela, na inicial, expressamente, a referência de que essa Suprema Corte não teria observado os requisitos para a edição da súmula vinculante. Quais? Primeiro, não se teria, segundo o que se alega, decisões reiteradas a subsidiar a edição da proposta de súmula vinculante. Segundo, não se teria também multiplicação de processos em matéria analítica, o que justificaria aí a ausência de insegurança jurídica a embasar também a edição da súmula vinculante. Terceiro, alega também a OAB, não se teria se teria precedente do Supremo Tribunal Federal contrário à edição dessa súmula, ao teor da súmula. E, por último, que o conteúdo em si da súmula vinculante violaria o princípio constitucional do devido processo legal. O que, na verdade, se tem, senhores ministros, é que essa tese, essa alegação de que a Suprema Corte não teria observado os requisitos, ela não se sustenta simplesmente porque não corresponde à verdade do que ocorreu quando do julgamento do processo que ensejou a edição da súmula vinculante. Por quê? Os requisitos da Lei 11.417 foram, sim, observados por essa Suprema Corte. O que se observa agora é a ausência de requisitos para o cancelamento da súmula vinculante número 5, que é o que se pretende. Porque o artigo 5º da Lei 11.417 fala expressamente que, uma vez revogada ou modificada a lei que embasou a edição da súmula vinculante, o Supremo Tribunal Federal pode, de ofício ou provocado, promover a revisão ou cancelamento.
Não há nenhuma modificação na legislação, não há nenhuma alteração na legislação de regência, não há sequer precedentes posteriores à edição da súmula vinculante número 5, que de algum modo pudesse aí sinalizar uma alteração de entendimento dessa Suprema Corte em relação ao tema. E mais, o que, que se observa aqui? É que essa inicial, ela foi apresentada, essa inicial em que se pretende o cancelamento da súmula, ela foi apresentada ao Supremo Tribunal Federal menos de 3 meses após a edição da súmula vinculante número 5. A deixar muito claro, muito evidente, que o que se pretende aqui, na verdade, é um novo julgamento da matéria, porque não há nenhuma alteração da situação fática, ou mesmo em termos de tratamento legislativo, que venha ensejar de algum modo, a subsunção da hipótese ao disposto no artigo 5º da legislação, que autoriza o cancelamento da súmula. Daí a razão pela qual a União sustenta que a hipótese seria mesmo de não conhecimento da presente proposta, uma vez ausentes aí os requisitos para o cancelamento da súmula vinculante número 5. E, no mais, essa Suprema Corte observou, sim, todos os requisitos para edição da súmula. O Supremo Tribunal Federal já havia se manifestado em diversos outros precedentes em relação à desnecessidade de defesa, e especificamente quanto à obrigatoriedade do advogado em sede de processo administrativo disciplinar. Essa Suprema Corte sempre considerou, nos precedentes que antecederam a edição da súmula, sempre considerou uma faculdade do indiciado, uma faculdade daquele que é acusado no âmbito de um processo administrativo disciplinar, de constituir um advogado, e não uma obrigatoriedade em relação a essa constituição. Inclusive, os precedentes todos, senhores ministros, dessa Suprema Corte, nesse sentido, estão arrolados na página 5 do memorial, que foi distribuído a vossas excelências, e aqui eu tomo a liberdade de dispensar o registro, porque são vários, e estão lá todos arrolados no memorial. Também é importante aqui deixar bastante claro que esse Supremo Tribunal Federal, esse posicionamento em relação a essa natureza facultativa da Constituição de advogado em sede de processo administrativo disciplinar, ele foi firmado no âmbito das duas turmas dessa Suprema Corte. E mais, o julgamento que ensejou a edição da súmula vinculante número 5, ele foi um julgamento unânime, retratando exatamente a seriedade, a certeza com a qual o tema foi tratado aqui no âmbito desse colegiado. Revelando aí exatamente um posicionamento pacificado em relação ao tema no âmbito dessa Suprema Corte. É importante aqui, já encerrando, não é? Uma questão aqui bastante para abreviar, né, a nossa fala, em relação especificamente à tese que é levantada pelo Ordem dos Advogados, o Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, no sentido de que, no âmbito do processo administrativo disciplinar, a obrigatoriedade de se ter aí a representação por advogado seria inerente à ampla defesa. Quer dizer, não se teria observância ao princípio constitucional da ampla defesa se aquele indiciado, aquele servidor ali que responde a um processo administrativo disciplinar, não estivesse ali representado por um advogado. Na verdade, essa tese ela não se sustenta porque, na prática, porque, na verdade, a legislação em si, o artigo 156 da Lei 8.112, o que exige da administração pública é simplesmente que seja assegurado ao servidor o direito dele, por óbvio, de escolher e de constituir um advogado. Está expressamente no artigo 156 da Lei 8.112, portanto, uma faculdade do servidor, e aí a administração pública tem o dever, a obrigação de assegurar ao servidor que opte por uma defesa técnica através de advogado. É, portanto, um direito disponível do servidor e não uma obrigação do servidor constituir um advogado no âmbito de um processo administrativo disciplinar. Fosse, senhores ministros, imprescindível ou inerente ao princípio da ampla defesa a necessidade de um advogado constituído para defesa em sede de processo administrativo disciplinar, fosse efetivamente essa a intenção do legislador constituinte originário, não seria constitucional, por exemplo, no âmbito de processos judiciais, que a defesa fosse promovida sem advogado constituído, a exemplo do que se dá em sede de habeas corpus, a exemplo do que se dá em sede de revisão criminal, no âmbito dos juizados especiais, ou mesmo no âmbito da justiça do trabalho.
Porque a premissa é exatamente a mesma. A partir do momento em que se considera como inerente ao princípio da ampla defesa que o advogado aí é imprescindível, portanto, é obrigado o servidor a constituir um advogado, então, também, pelo mesmíssimo fundamento, não seriam constitucionais, portanto, os dispositivos que autorizam habeas corpus, revisão criminal, juizados especiais, justiça do trabalho também, que a defesa se dê independentemente da constituição de advogado. É importante aqui também registrar que, quando essa Suprema Corte fixou o entendimento que ensejou a edição da súmula vinculante número 5, naquela oportunidade, no âmbito da administração pública federal, o que se tinha era algo aproximado, né, aproximadamente 25 mil processos administrativos disciplinares. Desses, caso o Supremo Tribunal Federal considerasse realmente imprescindível, obrigatório, se teria nulidade de algo em torno de 1.711 processos, só que ensejaram a demissão de servidores. Daí a importância também aqui de se manter, porque tem sim um reflexo prático quanto ao posicionamento firmado por essa Suprema Corte. Aqui ouvimos da tribuna, apenas para registrar, que se estaria apequenando o processo administrativo. Não se está apequenando o processo administrativo, porque também se teria exatamente esse mesmo escopo no âmbito do habeas corpus, por exemplo. Não é? E não é essa, por óbvio, a ideia e a intenção do legislador, que foi aqui reconhecida por essa Suprema Corte. Mais uma vez aqui, já finalizando, é importante, último ponto, destacar que o entendimento no sentido da obrigatoriedade do advogado para a defesa do servidor acabaria também por onerar o servidor, que muitas vezes já tem todo um curso de um processo administrativo disciplinar e que se veria agora obrigado a constituir um advogado para promover a sua defesa técnica. Daí a importância dessa Suprema Corte também manter o entendimento na linha da jurisprudência fixada antes e também jurisprudência posterior à edição da súmula vinculante, que não foi alterada. Também a legislação de regência não sofreu qualquer alteração. Daí a razão pela qual não há aqui nenhum dos requisitos previstos no artigo 5º da legislação de regência para o cancelamento da súmula vinculante. É com essas considerações que a Advocacia Geral da União pugna aqui pela rejeição da presente proposta de cancelamento da súmula vinculante número 5. Agradeço a Vossa Excelência. Concedo a palavra ao vice-procurador-geral, doutor Bonifácio de Andrada. Senhora Presidente, senhora ministra Rosa Weber, senhores ministros, ilustre advogada-geral da União, ilustre representante da Honorável Ordem dos Advogados do Brasil. Senhor presidente, ao que foi dito, eu gostaria de acrescentar ou submeter ao tribunal algumas considerações a mais. O nosso processo administrativo, desde o da colônia, do império, até os dias de hoje, tem recebido uma progressiva, digamos assim, modernização. Nós chegamos ao ponto de termos tribunais administrativos permanentes. Eu vou citar aqui o Tribunal Marítimo, as juntas comerciais, os conselhos de recursos de contribuintes, conselhos de recursos da Previdência, recentemente aí o CAD, o Conselho de Defesa Econômica. Tá. E mesmo no âmbito do Judiciário, temos aí o Conselho Nacional de Justiça, o Conselho Nacional do Ministério Público, os órgãos especiais dos tribunais, os conselhos superiores do Ministério Público. Enfim, o próprio Tribunal de Contas da União também é um tribunal administrativo de caráter permanente. O interessante do que se percebeu nesses tribunais administrativos permanentes, e vou citar até a Jari de Multa do DETRAN também, é um tribunal administrativo de caráter permanente, o que se percebeu nesses tribunais de caráter permanente, num processo evolutivo deles, é que eles, com o passar do tempo, cada vez mais foram abandonando a metodologia de trabalho inquisitorial, que, apenas para recordar aqui, nós todos, nos primeiros anos de direito penal, aprendemos que o processo inquisitorial, por influência do Código Canônico, foi um grande avanço em relação às ordalhas, que é um processo medieval. Esses tribunais administrativos foram abandonando paulatinamente o processo inquisitorial para passarem a funcionar praticamente no sistema acusatório.
Então, hoje, o Tribunal de Contas tem um procurador. E, se não funciona o tribunal no sistema acusatório, pelo menos funciona num sistema semi-acusatório, num colegiado em que, por exemplo, no caso da magistratura, se o corregedor vota, pelo menos os demais componentes do colegiado não participam da investigação. Apenas para informar o ilustre representante dos advogados do Brasil, no Conselho Superior do Ministério Público Federal, o corregedor não tem direito a voto. Ele só tem direito a voz. Ele propõe o processo administrativo, mas ele não tem direito a voto. O que se passou ao longo desses anos todos, é interessante observar que não se passou com o processo disciplinar administrativo do servidor público. Nós não temos um tribunal administrativo permanente para as faltas disciplinares do servidor público. Nós temos para um monte de coisas, mas não temos para as faltas disciplinares do servidor público. E parece que o processo administrativo em relação ao servidor público parece que parou no tempo, porque a metodologia continua inquisitorial. Quer dizer, a comissão processante é que faz a investigação, que instrui, que recebe a defesa e, no final, apresenta as suas conclusões. Ah, alguém dirá, não, mas é o presidente da República que pratica o ato, é o ministro de Estado, por delegação, que pratica o ato. Eu diria que 99% dos atos são a repetição das conclusões da comissão de processo administrativo. Ou seja, o servidor está submetido ainda a um processo exclusivamente inquisitorial em matéria disciplinar, tá? Numa metodologia antiquada, que em outros aspectos nós não utilizamos, já está superada em outros tribunais administrativos da República. Mas há um dado a mais nesse caso. É que, contrariamente às outras questões em que nós temos tribunais permanentes, administrativos, embora de composição temporária, quer dizer, trocamos os membros, mas o organismo está lá, o sistema que nós temos de processo administrativo do servidor público, além de estar na prática medieval do sistema meramente inquisitorial, tem um agravante a mais que já foi superada na civilização ocidental. São tribunais ad hoc. O tribunal é constituído post facto. Depois de verificada a falta, então a administração constitui a comissão processante para daí então iniciar a instrução, a acusação, a recepção da defesa e as conclusões. Então, o que aconteceu com o sistema punitivo do servidor público, o sistema administrativo? Parou no tempo. Nós temos pequenos tribunais post-facto, ad hoc, utilizando um sistema totalmente ultrapassado, ou, pelo menos, um sistema que está parado em relação à linha evolutiva histórica de julgamentos. Me parece que isso é um caso a ser considerado, sopesado pelo tribunal. Não estou arguindo aqui a inconstitucionalidade deles ainda, mas penso que é um dado ao tribunal a considerar. Agora, o que nós temos com o tribunal post-facto, ad hoc, tá, com uma metodologia que nós tentamos ou procuramos ultrapassá-la, porque ali ainda não entrou, não chegou o sistema acusatório, o que nós temos? Nós temos um tribunal que tem praticamente a competência, não a competência formal, mas, digamos, a competência moral e material de aplicar a sanção de demissão para o servidor público. Ora, a sanção de demissão para o servidor público, ela é gravíssima. Hoje ela está prevista no Código Penal. E eu digo que, às vezes, como consequência da sentença, a pena de demissão é mais grave que a própria pena. A pena criminal, você tem aí gradações, a progressão de regimes, tem o indulto e outros benefícios que toda a doutrina penal construiu. Agora, a pena de demissão é única, aplicou-se e acabou. Então, imagina um servidor respondendo um procedimento administrativo aos 55 anos de idade, depois de 33 anos de serviço, sem uma defesa técnica habilitada, perante uma comissão ad hoc criada para o caso dele, tá, num processo administrativo, num procedimento inquisitorial, em que ele perde o emprego, tá, e, eventualmente, por alguma deficiência da sua própria defesa. Além do que, a comissão também não tem necessariamente que ter habilitação técnica. De modo que, pensando da gravidade da sanção e pensando na metodologia que é utilizada,
me parece que seria razoável, desculpe, pelo menos em parte, acolher o pedido da Ordem dos Advogados do Brasil para fixar que, quando for proposta a pena de demissão, se exija a defesa técnica, pelo menos nisso. Seria um ponto intermediário e indicativo do que se tem e do que se pede. O fato de se dizer que, em juízo, às vezes, as partes podem comparecer sem advogado, também me parece não é um argumento muito forte. Aliás, eu acho que é um argumento oposto. Em geral, as partes podem ir sem advogado no juizado de pequenas causas. Não está estabelecido que a perda da função pública, que a perda do emprego público é uma pequena causa. Não está estabelecido, exatamente o oposto. Eu acho que aí não se admitiria em juízo que a pessoa fosse demandar sem advogado. Tá? De modo, senhora presidente, que, pedindo desculpas à Vossa Excelência e ao Tribunal por surpreender com esse pequeno ajuste na manifestação do Ministério Público, que a manifestação escrita não é nesse sentido, mas fazendo esses ajustes e com esses adminículos ao que já foi dito na tribuna, penso que, pelo menos no caso da pena de demissão, o tribunal poderia reconsiderar a súmula. Muito obrigado. Agradeço a Vossa Excelência. Nós vamos fazer um intervalo regimental. Já encerramos as sustentações? Sim, não? Sim, eu ia fazer um intervalo regimental para colher os votos. Apenas um aspecto que surge, né? É que o Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil não pretende em si que o tribunal reveja o verbete vinculante número 5 e edite, com um conteúdo contrário ao que consta desse verbete, um novo verbete. Ela só pede a revisão. O cancelamento. Eu suspendo, portanto, no prazo regimental, 30 minutos, e nós voltaremos às 16h41. Thank you.